DJI Avata. O drone DJI Avata ou Avatar emerge como uma escolha inegavelmente empolgante para os entusiastas de voos em primeira pessoa. Combinando uma série de características excepcionais, esse drone oferece uma experiência de pilotagem emocionante e muito imersiva, tornando-se o epítome da aventura aérea. A sua facilidade de controle é notável aqui, especialmente quando utilizado com controlador de movimento, proporcionando uma sensação única de domínio sobre os céus. Além disso, os novos óculos de primeira pessoa contribuem muito para a visualização nítida e envolvente, e o sensor de grande porte garante imagens de alta qualidade que capturam a essência do momento. A durabilidade é uma marca registrada do DJI Avata também, com seu design resistente a colisões e protetores de hélice incorporados que mantém o drone em pleno voo mesmo após pequenos impactos. Essa confiabilidade é especialmente valiosa para os pilotos que desejam explorar ambientes desafiadores e executar manobras mais arrojadas. No entanto, vale reconhecer que voos de primeira pessoa podem desencadear náuseas em alguns usuários. E há também restrições de voo que variam de acordo com a localização, o que é algo a ser considerado para uma experiência agradável. Embora se sobressaia em várias áreas, o DJI Avata também apresenta alguns pontos a se considerar. A ausência de um modo manual ao usar o controlador padrão pode ser uma limitação para os pilotos mais exigentes que estão em busca de um controle mais granular sobre o voo. Além disso, o posicionamento do slot de cartão micro SD pode ser irritante para alguns usuários, impactando a praticidade. Por fim, o investimento necessário aqui para adquirir o DJI Avata é significativo, o que pode ser um fator determinante para aqueles que procuram uma opção mais acessível ou custo-benefício. Mas de modo geral, o DJI Avata se destaca como uma escolha definitiva para aqueles que estão em busca de uma experiência de voo em primeira pessoa que seja emocionante e muito imersiva. A sua combinação de design robusto, qualidade de imagem e controles intuitivos o coloca no topo da lista para aventureiros aéreos que desejam explorar o mundo a partir de novas perspectivas. Embora ele apresente algumas limitações, o DJI Avata representa uma oportunidade única para mergulhar de cabeça no emocionante mundo dos voos em primeira pessoa.